E aí, galerinha do YouTube, beleza? Voltando aqui, ó. Começamos tudo com um anelzinho feito aqui, né? No arame. Aí viemos para o segundo anelzinho, né? Fazemos dois anéis de no arame, né? Respeitando sempre um certo tamanho pelo fato do alicate de bico ter a parte mais fina e a parte mais grossa embaixo, né? Sempre deixamos no meio do alicate. Temos aqui a terceira bolinha aqui. São três bolinhas feitas no arame, né? E aqui um trevo de quatro folhas. Como eu sempre falo, né? Começa pelo trevo. Então aqui tá o trevo de quatro folhas. Não fica assim lá perfeitão, perfeitão, né? Porque a gente faz um alicate, então no alicate você puxa um pouquinho para lá. Mas no total, quando ela fica assim, né? Aí ela começa a se desenhar bacana, né? Aí temos aqui uma outra sequência com cinco, né? Bolinhas aqui. Cinco bolinhas. Já temos já um tamanho bacana, né? E aqui embaixo, onde a gente vai continuar dando sequência aqui, ó. É essa aqui. Entendeu? Então você vai fazendo o torce do arame. Segura um pouquinho aqui pra mim. Assim mesmo. E eu vou dar uma baixadinha aqui pra mim poder pegar o alcance aqui. Ó. Vou devagarzinho. Pra vocês entenderem, ó. Entendeu? Então vocês vêm aqui na parte aqui. Faz um anel. Faz dois. Entendeu? Sempre. Olha lá. Sempre continuando, ó, tá vendo? Sempre fazendo essa circunferência. Você torce, você vai girando a mão. Ó. Sempre girando o punho. Olha lá. Temos a continuação. Então, como já tá quase no finalzinho aqui, ó. Então, vamos fazer mais uma. Vamos estar continuando a fazer. Todo o arame, na verdade, ele tem todo esse trabalho aqui de se fazer isso aqui, ó. Sempre se movimenta, ó. Tá vendo? Ó, sempre se movimenta aqui do começo ao fim. Primeiramente você faz o trevinho, como eu ensinei lá nas fotos anteriores aí. E depois você vem fazendo o torce, ó. Entendeu? Aí aqui eu vou torcer um pouquinho só para poder pegar a parte de baixo. Depois você volta com o arame no lugar de volta de origem. Depois vem de amassada, mas só poder terminar aqui, ó. Então vamos terminar com mais um aqui lá embaixo. Lá embaixo tem o último vergãozinho. Aí. Beleza? Aí você vai dar forma. Aquele que você amassou, você volta de novo no lugar. E aqui continuamos. Então aquilo que estava comprido termina-se assim. Aí você aperta um pouco.